dia de hoje. Minhas plantinhas que gostam. Mas eu tô sendo mais fraca. Choveu mais forte hoje. Fazendo mucuzá aqui, ó, no fogão de lenha. Aqui o milho já tá cozinhando aqui, né? Uhum. Tava de molho, né? Na... Tava de molho, agora já tá cozinhando. Não fica muito tempo não, né? De molho não. Mas já tá aí, já tá aí. Aí depois vai colocar o coco, né? É. E açúcar. É, cravo, canela. Uhum. E nem sal ainda, eu vou colocar. Tá fogando lenha aqui, ó. Mucuzá. Mucuzá, bateu o coco. Tá até o fogo. Bravo. Agora a canela, né? Canela. Vou botar nesse banco mesmo, né? Não tem nada? Não, açúcar normal mesmo. Não é muito, né? Não, não gosto especialmente do doce. Cozinhar mais pra depois... Depois coloco o coco. Depois que coloca o coco, deixa cozinhar e tá bom, né? É. Primeiro de açúcar, né? É. O coco é doce. É. Muito açúcar. Tudo? É. Até fumaça. É batido. Colocar o coco. Bate com, é com bagaço e coloca tudo, né? Tudo. Eu vou botar tudo. É, bom, fica bem cremoso. Muito. Foi dois cocos. Aí agora é só deixar cozinhar e tá pronto, né? É. Vou deixar aí que eu vou combinar ali um pouquinho de terra. Cozinhar o coco. Aí vai engrossando. Então, gente, vou mostrar pra vocês aqui, ó, o resultado do mucuzá que minha mãe fez lá no fogão de lenha. É muito gostoso, viu? É uma delícia. Façam que vocês vão gostar. É com aquela canjiquinha amarela. A gente compra, né, os pacotinhos. Aí coloca assim umas 2 horas de molho, coloca na água, né, deixa de molho. Aí depois coloca pra cozinhar com água, sal. Aí depois que ele tiver já bem cozido, aí acrescenta o coco, bate um coco, pode deixar com o bagaço do coco e tudo. O leite, o bagaço, e coloca, acrescenta nele com açúcar, cravo e canela e deixa cozinhar. Aí quando ele estiver cozido é só servir. Pode servir ele quentinho ou frio, como preferir. Eu mesmo gosto dele frio. Ele fica bem cremoso, ó, uma delícia. Muito bom mesmo. Para o lanche, para uma sobremesa, no café da manhã. Aí se preferir também a gente pode colocar leite em pó. Acrescenta um pouco aqui, ó, de leite em pó. Fica mais gostoso ainda.
É uma sugestão boa de sobremesa. Eu gosto. E recomendo, porque é uma delícia mesmo. Muito bom. Façam que vocês vão gostar. Minha mãe fez no fogão de lenha, porque ele fica bem mais saboroso, bem cozidinho. Eu gosto, né? Ó. Tem uma panela ali ainda. Obrigada a todos. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.